é que eu vou ficar em casa cheio de criança em casa, meu irmão? Eu vou ficar fazendo o que em casa, parceiro? Me dá uma cesta básica aí pra eu passar um mês em casa, que eu fico em casa de boa. Agora com minha despensa vazia, meus filhos em casa, fica em casa. E aí? Você é maluco? Não dá pra ficar em casa não, meu irmão. Minha despensa tá vazia, eu tenho que botar comida pros meus filhos. O relógio não passa de 11 pra uma hora não. Chega no 12, quando chega nos 12, as crianças choram. Você tem seu salário bom todo mês, tá de boa. A gente não, depende daqui da rua pra poder levar nosso pão de cada dia pra casa, rapaz. Nós passa, a polícia fica olhando pra nossa casa, pensa até que nós é ladrão. Nós tá trabalhando, rapaz, quer levar nossa... Como é que leva o mercadoria pra de família, rapaz? Você é doido, nós sai de casa de manhã cedo, rapaz, intuito de levar o pão pra casa, rapaz. Não é pra roubar, nem pra ficar, nem nada não, pelo amor de Deus, rapaz. Se você quer que nós fiquem em casa, dê uma solução. Chame nós pra conversar, ver como é que pode fazer. Faça alguma coisa pela população, não é só ficar em casa não. Ó, aqui chora, pai, quando dá meio-dia. As crianças não podem pagar pelo pasto dos outros, não. Por que vocês não evitaram a eleição? Aí diz que na eleição tava tudo calmo. Porque no outro dia que acabou a eleição, o coronavírus tava lá em cima, o índice. Nunca teve segunda onda, sempre foi isso aí mesmo, rapaz. Sempre teve a piora. Aí vocês incubaram pra ter eleição, sabe por que vocês incubaram pra ter eleição? Porque rola isso aqui, ó, é muito isso aqui que rola. Aí agora que tem que pagar o pasto é nós, é? Por que vocês não procuram fazer alguma coisa pra olhar pelo nosso lado? Agora quer vir botar a polícia em cima de nós, parece até que nós é vagabundo, nós é ladrão. Pelo amor de Deus, rapaz, vamos ver isso aí, vamos sentar, conversar e ver como vai fazer, rapaz. Não é assim também não, valeu, meu irmão.